Salve meus irmãos, e aí? Tudo na paz? Bom, hoje é dia 13/6/2018. Hoje é dia do nosso grande orixá Exu, sincretizado Santo Antônio. E hoje eu venho trazendo para vocês uma oração para que nós possamos nos conectar com esse grande orixá, com esse orixá de luz que tanto nos ajuda. Que esse orixá possa sempre estar presente na nossa vida, abrindo os caminhos para nós, levando todos os nossos pedidos para os nossos grandes orixás e dando sempre energia para a nossa família espiritual, de guardiões e guardiãs, de Exu e Pombogira, para nos ajudar. Alaruê Exu, Exu Emojubá, salve! Poderoso guardião, amado pai, grande guerreiro, eu vos peço que você esteja sempre presente na minha vida, que seus guardiões e guardiãs, amados e protetores divinos da lei sagrada, a lei maior, a lei divina do amor, que nos protege e que nos guarda, que sempre estejam presentes na nossa vida, nos auxiliando, nos ajudando, nos dando a proteção e a abertura dos caminhos, que com suas espadas e armas poderosas de luz possam cortar de nós todo mal, toda demanda, todos os caminhos fechados, que eles sejam abertos. E com a graça do Senhor, grande orixá Exu, eu peço humildemente que o Senhor venha agir na minha vida. Venha a me auxiliar a ver a luz que as trevas escondem nesse momento. Grande orixá Exu, eu peço a tua bênção em minha vida e na vida de todos aqueles que ouvirem e repetirem essa oração. Alaruê Exu, Exu Emojubá.